E aí pessoal, beleza? Aqui é o Maicon trazendo uma, uma dica, né, galera? Uma vídeo aula, uma dica, seja lá como vocês queiram postar, aí, né? De o seguinte, galera, seria manutenção, a manutenção do aparelho. O que seria manutenção do aparelho? Da parte dos programas, galera. O videogame é muito parecido, muito parecido. Não. É um computador compacto, entendeu? Então ele traz os problemas que temos no computador também. Se você tem um notebook você limpar a lixeira do notebook é importante, entendeu? Você limpar o histórico da do navegação do, do... é a mesma coisa que no aparelho, galera. Quer ver? Vamos dar um exemplo aqui. Vamos aqui utilitários de jogo, galera. Tem umas algumas DL6 aqui, sabendo? Algumas DLCs. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 tipos de arquivos aqui, beleza? Agora, para fazer essa manutenção, galera, por exemplo, vamos dar um exemplo aqui. Você está tendo um problema de espaço. Por exemplo, é um problema de espaço. Vem aqui utilitário de jogo. Aí vocês vêm aqui e apagam e apaga algum game, por exemplo aqui, formações versão o tamanho é pequeno esse tamanho aqui, deixa eu ver aqui, informação aqui ó, acabar, isso aqui é save aqui é a... DLC. utilidade de jogo, The Last of Us, ver que é, isso aqui é uma DLC, tá vendo? vou fazer, vou pagar essa DLC aqui. A DLC. Galera, a DLC é o seguinte, se você tiver uma internet relativamente rápida na sua casa acima de de 2 GB, 5 GB, não é tão bacana ficar mantendo a DLC ocupando espaço no HD. Por quê? Porque se você tiver com o HD super lotado, isso vai dar vai causar alguns problemas no aparelho problemas de desempenho, entendeu? O jogo vai ficar dando aqueles lag horrível, entendeu? O aparelho já não tem um sistema de manutenção. O erro do PS3, ele não tem como limpar a memória cache, entendeu? Para quem não sabe o que é isso, por exemplo, você tem no seu notebook aí, você tem a opção de limpar a lixeira, apagar a história, tem um monte de coisa para você fazer, entendeu? Já no videogame não, videogame ele vai salvando porcaria, vai salvando algumas coisas e você não tem como fazer essa manutenção. Quer ver um exemplo? No jogo é, caramba, tem um jogo aí que é que é, é The Old Scroll, The Old Scroll 4. Entendeu? É o um anterior a Skyrim, entendeu? Esse jogo no PS3 é, para jogar é horrível. Porque esse jogo vai acumulando, vai acumulando... Você vai entrando em certas áreas e ele vai acumulando... E vai acumulando memória cache. Então, vai, vai acumulando essa, essas áreas na memória cache. O que que acontece? Você vai jogando o jogo, você inicia uma nova partida. Entendeu? Eu tô dando esse exemplo como jogo porque eu tenho o Xbox e tenho o PS3. Já joguei esse jogo nos dois videogames. No Xbox, eu jogo tranquilo. Entendeu? Porque chega uma a certa área, Chega uma certa hora que que aparece até uma mensagem lá para você limpar a memória cache do aparelho. Já no PS3 não aparece a mensagem e o jogo vai ficando lento, vai ficando difícil de jogar para caramba, entendeu? vai ficando muito lento, porque o, justamente o, o PS3 não tem uma varredura de sistema. Então você tem que fazer manualmente. Como você pode fazer? Você vem aqui no seu multima correto? vem no Multiman. Vamos lá. Deixa carregar aqui o multima Beleza, carregamos o último. ao entrar nesse sistema principal aqui. Na verdade, vocês não iriam entrar aqui, né, galera? Vocês iriam entrar diretamente aqui. Entendeu? Vocês, então vocês entrariam diretamente aqui, ou vocês podem vir aqui na opção File manage, certo? Ou vocês podem segurar o botão select, aperta e segura o select, depois aperta e segura o start. Vocês vão vir para cá. Ó. Então, aí vocês vão vir aqui PS3 root certo? Aqui vocês vão ter algumas opções também. O HD de vocês é aqui, ó. Deve, Deve underline HDD zero. Vocês podem ver que temos 28 megabytes livres no HD. Entendeu? O, HD, o meu HD é de 130. 130 megabytes, se eu não me engano, entendeu? Mas o que acontece? Se eu limpar legal aqui, limpar legal aqui, não tem tudo isso. Eu não estou usando esse espaço todo, entendeu? Mas eu tenho que ter cuidado aqui em que, que eu vou apagar. Por exemplo, ó, FBA rooms ó. Ó, tem que engolir 97. Eu posso apagar esse jogo aqui, ó. Tá vendo? FBA Run eu posso apagar esse jogo aqui, ó. Ah, Michael, 27 megabytes, mas é 27 megabytes que eu não estou usando, galera. Entendeu? Mas vocês têm, têm que saber o que está pagando para não fazer besteira, galera. Entendeu? Não pode apagar essas pastas aqui. Ó, tá vendo? Pasta PS1, PS2, tá PS3. Não pode apagar essas pastas, beleza? Aqui ó, temos aqui ó. Temos a pasta temporária tá vendo? Pasta temporária, galera, é o seguinte: Para quem usa, para quem usa mod menu sabe que tem que instalar algumas coisas nessa pasta temporária? Então ela sempre junta um pouco de lixo, mano. Tem muita coisa aqui. É a pasta temporária do sistema. A pasta que precisa ser lida rapidamente. Mas isso não é importante agora. Eu não aconselho que apague nada aqui na parte temporária, que não tenha certeza. Entendeu? O importante aqui seria a pasta games, correto? E a pasta game minúscula pasta games maiúscula e a pasta game minúscula a pasta game maiúscula é onde fica seus jogos entendeu tenho dois jogos aqui só e tenho só isso só que eu tenho dois jogos beleza e tem também aqui a pasta game calma aí, eu vou voltar um pouquinho aqui aqui ó pasta game minúscula aqui ó. A pasta game menu já já é complicada porque ela ela coloca tudo que é do teu aparelho, está no teu aparelho, ela é vem, vem para cá as DLCs, tá Por exemplo, meu GTA é 1807, essa aqui, ó, 1807, ó, que temos a pasta onde fica armazenadas as DLCs. O que que é importante, galera? Que vocês podem ter, estar sofrendo com conflito, entendeu? Então, quando dá conflito em DLC, galera, o melhor coisa é vocês apagarem diretamente a DLC e baixar tudo de novo. Ah, mas tudo de... tem que baixar tudo de novo, filho. Entendeu? Se vocês têm espaço livre lá e não tá baixando, vocês vêm aqui, aí vem na pasta Game. Se vocês quiserem apagar algum jogo, vocês vêm aqui dentro da pasta Games, certo? Para você apagar algum jogo. Eu prefiro apagar por aqui do que apagar diretamente lá na diretamente nesse sistema aqui, ó, entendeu? Diretamente aqui. Então eu prefiro apagar aqui porque eu sei que vai pagar 100% entendeu? Então eu venho aqui para pagar a DLC. Eu venho aqui, por exemplo, é, onde é que eu quero pagar do GTA? Do GTA 1807, entendeu? É DLC. Aqui está é lá, aqui são dois, ó, 18. blaze 01, zero Blaz 01807. É do GTA também e a sete é com tudo instalado, entendeu? Se estiver dando algum erro em alguma coisa, vocês podem vir aqui: S o sordir, entendeu? E temos aqui as updates: ó, DLC. ó Tá vendo? Temos todas as DLCs: está aqui, ó. O ideal, galera, é, é mandar pro saco essas duas pastas, entendeu? Mandar pro saco essas duas pastas. Porque aqui na Dev, na dev Game. Onde fica a DLC? Então você pode apagar, porque se o simplesmente o aparelho vai pedir para baixar de novo. Quando vocês forem executar o game, ele vai pedir para baixar de novo. A DLC não é tão importante. Só que vocês têm que ter cuidado para não apagar, por exemplo, isso aqui, ó. Vamos ver o que significa. Isso aqui é Death Star Tá vendo? Tá vendo? Isso aqui é a DLC do Death Last... é a primeira, ó. tá vendo? Eu venho, confirmo com o ícone, ó. sempre confirmando com o ícone. Ó. Por exemplo, eu entrei nessa aqui, ó, que é a BRES 98147. Aqui vamos ver que jogo é, ó, ó o Fãs, tá vendo? Ah, Marco, o Delesto foi, beleza. Essa delesto é of... 18. Essa aqui, ó, 98. Eu posso apagar com certeza, entendeu? Posso apagar com certeza, porque eu não tô jogando agora no momento. Se for o caso, ó, que jogo é isso aqui, ó. Batman, tá Batman, Ah, Michael 00926 é a Batman 00926 essa aqui é a Batman, posso apagar? Entendeu? Porque se eu não tô jogando o game, galera, ele tá ocupando muito espaço aqui no meu videogame e tá deixando o meu HD cheio, galera. Entendeu? Vamos aqui ver quanto espaço tem livre aqui. Ó, eu só fiz uma limpeza de level. Ó. Tinham 27, se eu não me engano. Agora já tem 30 gigas livres, entendeu? O que acontece? O videogame ele vai acumulando sujeira, é, lixo virtual, né? Vamos dizer assim, né? E não tem como fazer essa manutenção se não for é, manual. Galera, essa dica, galera, é um pouco complicado vocês entenderem no início, mas vocês têm que saber exatamente o que vocês querem apagar. Se vocês querem apagar uma DLC de um jogo, entendeu? Está dando conflito porque mandando baixar. Se você estava jogando o game você estava jogando um game e o jogo estava funcionando legal e de repente está mandando baixar uma DLC que você sabe que já baixou significa que alguma DLC anterior deu conflito e o videogame não vai apagar essa DLC entendeu? Ele simplesmente vai baixar de novo então você vai ter um arquivo duplicado no seu no seu HD você vai ter menos espaço do que você necessita para poder funcionar aquele jogo? Se uma DLC tem 4 GB, 4 GB, certo? E der problema na DLC, o videogame vai baixar de novo essa DLC. Então o videogame vai fazer automático. Assim que você executar o jogo, o videogame vai fazer automático ligado à internet, vai fazer automaticamente a, a, o download da DLC. Você vai ter agora dentro do seu HD 8 GB da mesma DLC. Você vai ter uma DLC danificada com 4 GB e vai ter a nova que foi baixada automaticamente com 4 GB. Total de de coisas dentro da HD 8 GB. Isso que eu queria explicar para vocês. Galera, o vídeo vai ficando por aqui. Isso foi uma dica básica, se você quiser qualquer dúvida pode postar aí nos comentários que eu vou estar tá respondendo. Muito obrigado, deixa o joinha, tamo junto e misturado. Falou.